Salve, rapaziada! Tranquilidade aqui, quem fala é o Inês. Sejam muito, muito, muito bem-vindos. Eita, minha mão tá toda bugada. Será que assim desbuga? Eita, pô! Buguei mais ainda, tô dançando com a mão pra cima. A mais um vídeo aqui no nosso canal de Naruto Adam. E o seguinte, cara, esse vídeo aqui vai ser um vídeo um pouco diferente, porque eu tô junto com a Mariana aqui e a gente tá pretendendo começar a zerar essa Adam aqui de Naruto. Mas antes eu vim mostrar lá pra vocês e eu queria perguntar o que vocês acham, que se tem como a gente fazer algo bem irado aqui, porque eu não conheço muito bem essa Adam de Naruto aqui que a gente tá jogando. Então eu vim mostrar lá pra vocês pelo pouco que eu consegui entender e conhecer dela, porque eu vi que ela é bem irada, assim como a Adam do Melo, que é a Naruto Craft, tá ligado? Mas e aí, Mariana, tudo bem? Vamos... Ah, aliás, você nunca viu essa Adam, né, que eu tô jogando. Assim, essa não. Adam aqui, o nome dela é Naruto Storm, sabe? É do Naruto Storm, sim, sabe? Naruto Storm. Então, eu não sei se ele fez inspirado no Naruto Storm. Eu sei que antigamente ele fazia, o mesmo criador disso aqui, que foi o Hideki, ele fazia a Naruto Beyond. Aí ele meio que, eu não sei se ele abandonou o projeto, se ele trocou de projeto, e ele começou a fazer essa Naruto Storm aqui, e eu vim ver, porque eu fiquei curioso, né? Como todo ser humano, eu tô curioso pra saber se é bom. Então, ele tem vários mods aqui, que inclusive eu coloquei alguns no baú. Eu coloquei os mods que eu mais gostei nesse baú, e nesse outro baú aqui eu coloquei roupa. Quer ver? Cadê? Vamos ver primeiro as roupas, assim. Pega os bagulho de Hokage aí, dos Kage, que eu vou te mostrar as outras coisas, ó. Se liga, a bota de Dima, ela vira aí, ó, a máscara do Obito. Da hora. Nossa, fica muito da hora. Fica muito irado. Ó. Tipo, ela é de vestir mesmo? Aham, é de vestir. Pode clicar no botão direito. Aí você vai vestir. Tem um. Não funcionou? Como que eu tô? Normal. Não funcionou. Tenta colocar outro. Às vezes esse aí pode não ter ido. Vai lá, aperta o botão direito e outro. Aí, ó lá, esse foi, ó. Olha. Foi? Aham. Ai, que legal! Olha aí. Cadê? Ó. Olha. Caraca! Aqui. Manto da Katsuki. Da hora, né? Vida! Mó bonito. Caraca, né? Caraca, que bonito! Mantão da Katsuki. Ó, aí tem como colocar o capacete também, ó. Ah, mano. Lá. Ah, não. Ah, não. Eu da hora, esse. Né? Muito irado, né? O manto da Katsuki. Caraca, com o capacetinho. Fica muito bonito. Fica muito lindo, velho. Fica muito da hora, velho. Dá pra virar literalmente da Katsuki. E tem como a gente craftar isso aqui, porque tem como craftar o manto da Katsuki e a outra é uma bota. Então, tipo, um é o manto da Katsuki craftável. Os dois são craftáveis, ó. Aí também tem esse aqui do Sasuke. Aqui. Ah, que legal. Uhum, legal, né? Também toma. Esse aqui tem alguma coisa? Eu acho que esse do Sasuke... É, sim, cada um é de um Kage diferente. Olha lá, esse é do Hokage, aí tem do Mizukage, tem do Kazekage, tem do Raikage. Esse aqui? Ah, esse qual? Aqui não funciona. Não, esse aí, pelo visto, parece que não tá funcionando. Mas tem cada um de um Kage diferente. São 5 Kages no total, tendo 5 Kages, entendeu? Aí, deixa eu ver o do Akatsuki. Caraca, vai, toma, vai. Nossa, eu achei muito bonito. Vai, esse aí são os dois, esse aqui pros dois. Vai. Vai. Boa, olha. Você o chapéuzinho. Agora coloca a roupa. Olha lá, põe a roupa. Esse... Só muda que ela cobriu, só cobriu o seu olho. Tira o chapéuzinho, tira o chapéuzinho. Como que tira? Deixa eu ver. Nossa, tem muita coisa também. É, aperta o E e tira ele, tira o chapéuzinho. Tá, agora tira a roupa. Eita, tira o manto, quer dizer, tira o manto. Coloca de novo o manto. Calma aí. Vai lá, aperta o botão direito. Ah, mesmo assim. É, aí você ficou bugado. Eu acho que meu olho é bugado. É, teu olho é pequenininho. Dá aqui pra mim, vai, dá aqui, Cruz. Dá lá aqui pra mim. Por que tá aqui? Por quê? Mas você não tá enxergando nada. Olha só, você tá sem. Você não tá enxergando nada. Você tá com o olho tampado. Dá aqui. Dá aqui logo, vai. Aí, obrigado. Nininho fica certinho, olha só. Tá vendo? Aqui, ó. Vou ter que fazer uma skin. Quem quer fazer uma skin nova aí pra mim? Ah, sim. Nossa, Nininho fica certinho. O olho fica bonitinho ali, ó. Então, vamos lá. Vamos agora pegar os mods, que os mods é a parte mais irada. Deixa eu tirar essa roupa aqui, deixa eu guardar ela. Colocar ela pra cá já. Porque, né? Caraca, vem... quanto modo. Uhum, tem muito modo. Ó, vamos começar então pelos olhos. Eu vou pegar o Teiseigan, você pega o Rinnegan, pode ser? Vai lá. Tá. Vamos lá. Ó, você pegou o Rinnegan, eu pego o Teiseigan. Pra ativar é igual no Naruto Craft, só shiftar. Tá vendo? Aí, ó. Ai, que da. Caraca, mano. Irado. É muito bonito. É muito bonito, né? Olha lá, aí fica. Deixa eu ver. Ativa aí, ó. Olha lá. Ixi, mas meu olho é bugado. É, mas teu olho é todo bugado. Mas ó, é o Rinnegan, que da hora. E os dois são fortes, quer ver? Me dá um tapa. Ó, toma um tapa, me dá um tapa agora. Oxe, não dá dano? Ah, é, bem que é difícil. Então a gente teria de fazer espada e tal, essas coisas. Calma aí, para de bater, chega. Não vai dar dano, calma. Porque não tá dando dano. Ah, tá. Tá, ó, mas eles duram um pouco tempo. Pelo menos o meu durou um minuto. Ó, tira aí. Coloca agora o outro. Tem o Mangekyou Sharingan. Esse Mangekyou Sharingan, ele é o Mangekyou do Hideki. É o do Hideki. É o criador do mod. Olha só, qual se liga. Que eu pego? Pega o olho normal, o Tomoe ali. O. Cadê? O Byakugan ativado. Pega o Byakugan pra você ver como é que é. Ativa ele aí pra você dar uma olhada. Olha aí. Nossa, que isso? Legal, nossa, né? Nossa, fiquei muito rápido. Olha isso aqui. Ó, olha o do Hideki. Ele deu o Mangekyou. É muito irado. Quando você usa ele, dá cegueira, nossa. Mas ó. Bonitão, né?
Caraca, seu ouro, seu olho fica mó... Fica mó bonito, né? Calma aí, deixa, uhum. deixa eu dar kill em mim, porque senão eu fico com uns efeitos muito absurdos. E eu não consigo ver meu olho. Aí, agora sim, ó. Olha lá meu olhão. Bonitaço. Caraca. Ó. Nossa, tá na... esse negócio é mó bonito. Você fica com cegueira também com Deus? Não, né? Não. Ó, dá um tapa aqui. Aí, tá vendo? Agora já dá dano. Agora não dá dano, não. Não, eu não te dou dano, mas você me dá dano. Ah, tá. Entendeu? Porque esse Mangekyou aqui é mais fraco do que seu Byakugan. Ó. Aí também tem o outro Byakugan e tem o Jogan. Ó, o Jogan é assim, ó. Você ativou ele, ó. Ai, pronto. Que legal. Nossa, é forte? Não, não tanto. Deixa eu ver, tapa. Ah, não, tira dano. Ah, se você me dá um tapa agora, acho que você me leva. Dá um tapa aí pra você ver. Falei? Caraca! É, esse Byakugan ativado aí que você tem, ele é muito forte, velho. Muito. Nossa, é porque, tipo assim, no anime mesmo, eu acho que o Jogan não é mais forte que o Byakugan, entendeu? Não sei. Não, eu bem cheguei nessa parte do anime. Eu acho que não. O Byakugan é bem forte, velho. O Jogan, ele é um olho diferente, assim, mas ele é pra ver algumas coisas, entendeu? Agora, vamos lá, vamos de outras coisas. Tem os Tomoe, ó. Os três Tomoe implantados, que é o olho do Kakashi, olha aqui. Tá vendo? Posso pegar um? Pega, ó. Os outros, os três Tomoe implantados é do Kakashi. Nossa, é só um lado, é só um ladinho. É. E também... tira metade da minha vida. E também tem o outro Tomoe aqui, que é o Tomoe normal, ó. Tá vendo? Que é os dois lados. Ixi, é os dois. Se ó, você toma. Me der um tapa, não leva. Pega o implantado aí pra você ver. Vai lá. Me dá um tapa, ó. Tá vendo? Agora já tem mais PVP. Você me dá um... Sim, você ó, me dá um coração. Mais... Você também. É, então. Tem mais PVP, ó. Você me dá um coração e meio. Depende. Da hora, né? É. É que depende. A gente tem que estudar isso aqui pra saber qual é o mais forte e qual é o mais fraco, sei lá. Ó. Aí tem as marcas. Pega outra marca da maldição aí. Eu peguei um. Peguei a 2, quer dizer. Olha, o último estágio final. Olha aqui. Caraca! Mentira! Aham, é meio bugadinho, mentira. Mas é o negócio do Sasuke. Legal, né? Sim! Caraca, deixa eu ver essa aqui. Como que fica? Coloca essa aqui depois do seu corpo. Ah, essa aí é o outro canto. Sim, coloca do Sasuke pra você ver como é que fica você. Deixa eu ver. Vai lá. Com certeza vai ficar bem bugado. Aí, ó. Aí, ficou da hora, asinha, pá. Ah, mano, ficou mais da hora. Véi, esse mod aqui é muito irado. Depois a gente tem que tirar um PVP, aliás, pra gente ver as coisas. Ó, também deixa tem os modos. Ó, eu vou pegar aqui o... Você pegou outro karma? Ah, não, eu peguei. Ó, eu peguei o karma do Kawaki, que é o vermelho. Pega o karma do Boruto, é o azul. Pega o azul, você vai ver. Aí tem os dois karma também, ó. O karma do... Acho que é o... Aqui, ó. Karma da destruição, que é o meu, e o karma da esperança, que é o teu. Ó lá, olha os braços. Tá vendo? O meu karma é o meu karma com meio que um Jogan vermelho e o teu com azul. Quer ver? Toma um tapa. Tá vendo? Nossa, dá um tapa. Tirou um coração. É, então, você tirou um e meio. Mas só que já tem o regen, ó. Aqui já tem PVP, ó. Sim. E aqui não muda, não buga tanto, sabe? Aqui, tipo, não tem aquele bug de você não acertar a pessoa. Sim, é, então. Nossa, isso dá bastante regen, que isso? Dá muito regen. Você tem. É um PVP da hora, você tem que tirar um bom PVP pra você derrotar a pessoa. Mano, é já bem voltou da hora. A minha também, é bem, mano, é bem irado. É muito, muito louco, velho. Tem que ter um PVP muito bom. Mas também esse tem aquela. Tem regeneração 4, ó. É, o meu também, regeneração 4, mas já tá acabando. 10 segundos. É, então sim, você tem que ser sim. muito esperto pra você não apanhar. Ó, vamos lá agora. Agora os próximos modos. Ah, tem esse aqui, ó. Eu vou pegar o da escuridão, pega o da fase, o Suzano. O da luz, tá. Quer dizer. Porque, ó, tem três Suzanos diferentes. Tem esse Suzano aqui, que é a fase 1, tá vendo? O da escuridão, uhum. que ele fica uns bagulho. Aí tem a fase 2 dele, tá vendo? Aqui, ó. E tem esse que você tá usando aí, que é a fase 3, ó. Só que o seu é da luz. O meu é da escuridão, olha só. Nossa, mas esse aqui é bem estranho. Nossa senhora, e esse aí? Da hora, né? Sim, mas esse aqui... O seu tá, tipo, como se fosse... Se eu tivesse lerdeza? Lerdeza e também, tipo... Sim, sim, é porque você tá de Suzano, ele é tanque, né? Igual, o seu, o meu Suzano, ele parece do Sasuke, se você for parar pra ver. E o seu Suzano, ele lembra... Eu não sei de quem ele lembra. Eu não sei se aqui é do Itachi, mas eu sei que sei o meu... Lá. É, então, eu sei que o meu parece muito do Sasuke. O meu é muito igual ao do Sasuke. Tem tem um escudo e uma espada. É, então, eu acho que o seu é do Itachi, o meu é do Sasuke. O meu é da escuridão, que é do Sasuke, o seu é da luz, que é do Itachi. Tá, calma aí, deixa eu ativar aqui. Pronto, vamos lá. Tá, eu tenho que me... É, só você tá... É, calma aí, relaxa. Eu te ajudo com isso, pode ficar bem tranquilo. Tem um modo raio aqui pra isso, ó. Toma. Cadê? Ixi, meu Suzano tá tancando ainda. Caraca, seu Suzano ainda tá tancando isso? Ixi, não vai dar Ah, nada. Não, o modo raio não ativa sim, calma aí. Agora sim, assim, liga. Pronto, olha aí. Ixi, meu Suzano tá tancando. Caraca, não ainda... Caraca, ainda tá tancando. Ô, louco, o Suzano é melhor que o modo raio, velho. Tá tancando, mas é mais de não, 10 não. segundos. É, então, mas você dá mais dano, né?
O bom do modo raio é que eu... o bom do modo raio é que... Ó como eu minero, ó. Olha aqui. Tá vendo? Nossa senhora. Eu quebro tudo num tapa. Ele é muito rápido, ó. O ruim disso aqui é que, tipo... Ah, agora passou os efeitos. Ó, então. Olha aqui. Olha eu pegando madeira. Da hora, né? Mano, que isso? Ah, muito, muito, muito irado. Mudou raio, é muito legal, velho. Ele é bom pra você conseguir derrotar mob e tal, craftar não, quer dizer, arrumar recurso. Tá, deixa eu guardar ele aqui. Também tem o modo água, que é o modo tubarão. Modo água naqueles, né? Que é o modo do... Olha aqui. Calma aí, deixa eu pegar isso aqui. Mentira! Aham, é o Kizami. Ó, e eu posso nadar à vontade, ó. Se liga, ó. Vou pular aqui e... Tum, nadei. Eu nado rapidão... E além de nadar rapidão, eu tenho... Eu não fico afogado, eu consigo nadar pra sempre. Caraca, que da hora a animaçãozinha. Aham, e ele é muito forte, olha lá. Eu posso... Você? Eu tô embaixo da água nadando. É, porque eu nado rápido. Tô nadando tá, aqui. Tá, enquanto isso, a gente tem o modo ceninha aqui do Hashirama. Você ah, vai tá, calma aí. Eu tô indo aí, relaxa. Pronto, cheguei. Aí, olha só. Deixa eu tirar esse modo aqui do tubarão. Cadê você? Eu tô aqui do lado, deixa eu dar. Tá, o modo sininho dele do Hashirama é da hora, hein? Deixa eu ver, olha aqui. Sim, você quer usar? Ah, não, eu vou testar outro. Você já pegou o sininho dele? Eu vou pegar o sininho dos sapos, olha aqui. Caraca! Caraca, que da hora, velho. Olha lá, ó. Eu tenho até o pergaminho atrás, ó. Deixa eu ver, você tem quanto de regeneração aí? É, eu tenho regeneração 2. Ah, o meu é regeneração normal. Dá um tapa aqui. Deixa eu ver. Tá, deu um coração. Coisa? E aí? Deu um, mas voltou já. O seu é, também, o meu assim? Também. Aham, o meu volta bem rapidinho. Bastante regen. É, o meu tem muita regen. Tá, deixa eu tirar aqui o modo do sapo. Tá, vamos pegar o próximo. É bom bonitinho, né? Ó, agora tem o Senin do Mitsuki e tem o Senin do Orochimaru. Pega o do Mitsuki pra você ver. Eu peguei do Orochimaru. Do Orochimaru fica só o olho, eu fico parecendo uma cobra, olha pra mim. Nossa! Da hora. Ah, mano, eu vou arrumar minha skin pra ficar legal. Vai lá. Assim também. Vai lá, coloquei no teu olho. Ó, o meu não vai ficar tão legal, ó. É shift. Não tá indo. Não? Tá bugado. Toma, troca aqui. Tenta pegar esse aqui. Ih, você comeu? Ah, comi, agora foi. Aí foi. Olha lá, se transformou comendo. Olha lá, o seu fica assim. É diferente. Caraca. Nossa. Toma um tapa. Não deu? Não dá nada. Então dá um tapa aqui. Não dá nada também. Os nossos modos é praticamente igual. Olha o tanto que bate rápido. Nossa, é, mas o seu é bem mais veloz que o meu, velho. Muito mais veloz que... Nossa, o seu é muito mais rápido que o meu. Muito, muito. Dá um pulão aí, deixa eu ver. Dá um pulão. É, eu pulei igual também. Caraca, deixa calma aí. Vamos tirar os modos. Vamos testar outros agora. Ô, louco, esse modo seu é bem mais forte. O modo do Mitsuki é muito forte. Tá, agora tem o Byakugou também, que é o último que sobrou desses, né? Que é o da Tsunade, você sabe, né? Olha aqui pra mim. Cadê? Aqui. Ah, que da hora. Nossa, ele é forte. Caraca. Nossa. Dá um tapa. Caraca. Você tá sem modo? Ativa o modo aí. Pra ver se é... Qual um tapa. Pega o... Deixa eu ver. Pega o Orochimaru ali. O primeiro, que tá lá em cima. Calma aí. Aí, vai lá, ativa o Orochimaru. Tá, dá um tapa. Vai. E aí? Não tira nada. Ah, tá. Pensei que ele era fortão, velho. Nossa, o regen dele é muito bom, na moral. É muito bom. Tá, o regen dos modos é bem legal. Sim, o regen dos modos são bem ótimos. É por pouco tempo, então, tipo, tem que saber usar. Aham, tá, deixa eu tirar agora aqui. Vamos agora de modo Jinchuriki dos 10 caras. Ah, não, você pega. Eu vou nesse aqui, eu vou nesse aqui. Vai lá, chifita aí, vamos usar. 1, 2, 3 e... Tã! Nossa! Ó! Ó! Ficou parecendo o Obito! Igualzinho o Obito, ó! O lado do corpo e tal, com o Sharingan dele, do outro lado o Rinnegan, igualzinho o Obito, é o modo Jinchuriki do Obito. Meu Deus! Dá dano? Não. Dá um tapa. É. Eu acho que a única coisa que a gente teria de arrumar desses negócios aqui pro. Se a gente fosse fazer uma série, seria arrumar os danos, né? Ou, tipo, ver se tem como a gente fazer ficar mais forte, não sei, alguma coisa assim. Porque, tipo, os danos deles são muito parecidos, mas sim, os modos são muito diferentes. Você tem de ainda de eu tenho, um minuto de regeneração. É, o meu também. Teria que ser, tipo, uma diferença. É, teria que ser, tipo, por exemplo, o meu tem mais regen do que o seu, um exemplo, entendeu? Sim. Aí, calma aí. Vamos lá, vamos ver. Vamos ver agora os últimos dois modos que sobrou. Eu vou pegar o Cube 4 caudas. Ó, oh, olha pra mim! Calma aí. Pega, dá uma cauda aí. Olha pra mim! Meu Deus! Olha pra mim! Deixa eu pegar outro. Pega outro. Eu virei uma cubezinha lá, meu tamanho. Olha lá você! Caraca, eu virei uma cubezinha. E eu, sou forte? É, não dá dano. Porque dá tapa. Regenera na hora. É, você também não dá dano, não. Mas se eu der ver os tapas, vai? Meu Deus, porque... meu Deus. É, então. O meu tapa é muito rápido. Olha aqui. Nossa, tá só... do céu. O que foi? Tá derrotando?
É, então tem PVP sim, Mariana. Tem PVP sim, mas tem que ser bem bom. Olha lá. E esse Cube aqui ele é muito rápido, olha só. Olha a velocidade que eu ando, olha como eu pulo. Ele é muito rapidão. Nossa, eu sou muito rapidão, velho. Muito, muito rapidão. Então, ó, o melhor pra mim. É, também, né? Mas ele desativa rapidão também, ó. Mas quando desativa, é só ativar de novo. Aqui, ó. Sim. Eu só tenho que conseguir ativar de novo, calma aí. Pronto. Ô, Mariana. Eu acho, deixa eu ver. Ah, não. É pra ativar de novo. Ah, entendi. Nesse aqui é diferente. Não tem como a gente jogar pro inventário e ativar de novo. Como assim? Só às vezes dá. Olha lá, não dá, ó. Eu vou te dropar. Você vai entender. Ó. Deixa eu ver se é isso, ó. É, ó, é isso mesmo. Tipo, eu não preciso de apertar shift pra usar. É só eu passar o mouse em cima que eu já uso. Você tá invisível? Sim, mas tipo, é só eu passar o mouse em cima que o modo já vai. Ah, tá. Eu não preciso apertar. Eu não preciso de ficar apertando shift. Mó bonitinho esse modo. Melhor, cara. Né? Sim. E mais confuso, quanto, né? Mano, quanto você tem de força? Porque você dá muito dano. Você tira tipo uns 4, só que regenera. Ah, aqui, ó. Esse aqui eu preciso de apertar shift. Agora tem uns modos que eu não preciso. Nossa, agora eu tô igualzinho o Obito, cara. Que irado. Meu Deus. Na moral, muito. É muito bonito. Eu acho que esse é o mod mais bonito que eu já vi. Cara, esse aqui é muito lindo, velho. É muito lindo. Seria legal se o Melo fizesse uma parceria com esse aqui, né? Ou sei lá. Não sei. Ia ficar muito bonito, porque esse modo, esse Beyond aqui, ele tem várias coisas legais, tipo, as transformações e tal, são bem bonitas. E o do Melo é bem bom pra PVP, e tipo, o do Melo tem como craftar. Esse aqui a gente não viu as missões, né? Vamos ver. Missão tem? Ah, acho que não tem missão, Mariana. Certeza? Sim, aí ó. Não existe missão. Será que ele não vai fazer? É, pode ser. Ah, você ganhou um livrinho, né? Me dá esse livrinho aí, deixa eu ver o que tá escrito nele. Deixa eu ver o que tá escrito nele. Toma. Vamos ver. Porque se não tiver missão, não tem como a gente fazer muita coisa. Só tem como a gente jogar por jogar. Vamos ver. Adicionar, ó, futuro update. Adicionar mais modos. Colocar shift em todos os modos e jutsus. Mais sons. Adicionar crafts. Adicionar animações. Alguns modos estão bugados. Modo raio, 8 portões. Use as funções deles por enquanto. Requerimentos. Minecraft 1.14+. É, espera education. Ah, tá. Entendi. Entendi. Beleza. É, por enquanto eu acho que ele não tem craft. Não tem bastante coisa. Mas É bem irado. Por enquanto, acho que não dá pra gente fazer uma série desse mod. Porque a gente não ia ter como craftar as coisas. Mas quando lançar alguma atualização que ter como craftar, a gente poderia fazer uma série. Sim, né? Tem bastante coisa. Só que, tipo, por exemplo, da última vez, na série do Naruto Craft, a gente tá tentando fazer Konoha. Agora a gente poderia fazer a Katsuki, né? O que você acha? Seria bem louco. Vou fazer uma Katsuki versus Konoha também, seria da hora. Aí, tipo, sei lá, vamos supor, os caras de Konoha usam o modo do Naruto Craft, usam os mods do Naruto Craft, o addons do Naruto Craft, e, tipo, os caras da Katsuki usam os do Naruto Beyond, tipo, uma rivalidade, seria bem irado. E eu, né? Vou ser da Katsuki. Não tem, vai nessa. Eu vou ser o líder da Katsuki. Eu sempre sou o líder da Katsuki. Nunca. Aí a gente vai ter que batalhar. Aí eu vou ter que ganhar de você na batalha. Mas enfim, galera. Meu Deus, menina miserável, velho. Meu modo acabou bem na hora. Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostezão pra mais. Comenta, miserável. Comenta, vem, toma, miserável. Comenta alguma coisa que eu tô nos comentários. E não esquece de deixar aquele gostezão. E o que vocês acham, cara? O que vocês acharam desse mod? Se quiser baixar eles, como eu falei, foi feito pelo Hideki. É só vocês irem no canal dele e baixar lá, tá bom? E é isso aí, até o próximo vídeo. Espero que tenham curtido. A gente mostrou praticamente tudo do mod dessa addons. E ela é bem, bem irada mesmo. Olha lá, a Mariana do meu lado aqui. Ela é bem da hora, velho. Seria muito legal fazer uma série dela, mas por enquanto não tem craft, então a gente tem que esperar um pouco, né? Fui!